Fala, meus amigos, e aí, tudo bem com vocês? Pessoal, hoje eu vou estar trazendo aqui um vídeo diferente para vocês. Vou estar mostrando um pouco aqui da nossa cultura, né? Que é a festa mais esperada do ano, que é a festa que a gente chama assim de a pecuária, né? E hoje foi o início, né? A abertura dessa festa aí que se inicia com uma cavalgada. Então eu filmei aí para mostrar para vocês, né? Que tem tudo a ver com o canal aí que a gente faz vídeo de fazendas para vender, né? E hoje eu vou estar mostrando aqui a maior festa da cidade, que é a festa dos pecuaristas, festa dos produtores rurais, e aí todo mundo participa e é só alegria. Pessoal, antes que vocês já pergunte aí, eu vou estar explicando para vocês por que que o vídeo não tem áudio, só tem o áudio da minha gravação, né? Acontece o seguinte: a gente tem que tirar o áudio porque se tiver só as pessoas falando aí, né, como esses locutores aí, esses narrador, toque de berrante, seria bom. Só que tem muita música, né? Por exemplo, o narrador fala um pouquinho aí, toca uma música. Aí fala outro pouquinho, toca uma música. Aí passa um carro de som, tá cantando uma música, né, que tem tudo a ver com a pecuária. Aí o que que acontece? O YouTube, ele não aceita essas músicas, né, porque tem direitos autorais. E aí a gente não pode usar músicas alheias, áudio nenhum, né, imagem alheias no YouTube, porque a gente recebe um chamado de strike, né? Ou seja, primeiro a gente recebe um aviso, depois, se persistir, eles derrubam o vídeo da gente, sendo que a gente pode perder até o canal também. E aí eu mostrei aí um balão de brinquedo de uma criança aí que escapuliu e foi-se embora. Então é isso aí, pessoal. Tá explicado por que que o vídeo não tem o áudio da própria cavalgada aí. Seu meu amigo aí, Rafael. Um abraço. Amigo e cliente. Um abraço, Rafael. Turma boa aí. Todo mundo animado. Até porque é a festa mais esperada. Todo mundo passa aí um ano se organizando, um ano esperando a chegada dessa festa, né, pessoal? Ela normalmente acontecia no final de junho, mas esse ano foi adiada aí para final de setembro. Hoje é 29 de setembro. 29 não, hoje é 30, na verdade. Hoje é 30 de setembro e tá dando início aí a festa aí dos pecuaristas, que é a pecuária que nós chamamos, com a grande cavalgada. Apesar dessa crise financeira, né, pessoal, mas teve muita gente ainda. O povo gosta tanto que nem com a crise o povo não deixa de participar, né? Então, e tá todo mundo de parabéns, porque é uma festa muito muito bonita, muito boa. E as pessoas se organizam aí, passam um ano se organizando aí para poder participar dessa linda e maravilhosa festa. Então vocês entenderam, né, pessoal, porque não tem o áudio. E seria muito bonito ter aí o áudio dos locutores falando, berrante tocando, né? Seria top demais, mas por esse motivo a gente não pode colocar, porque tem música junto e aí todas as músicas têm direitos autorais e aí não pode colocar nos canais aí, porque a gente pode até perder o canal. Olha que boi bonito. E as pessoas gostam tanto que investe uma fortuna aí numa traia dessa aí. Uma traia dessa aí não é nada barato não, meu amigo. Você tem real pendurado aí num burro desse daí, ó. O povo gosta tanto que tinha gente aí participando, andando até a pé aí, acompanhando aí a cavalgada. Tanto que é top a festa. Eu só peço que vocês deixem o like aí, né? Comenta aí o máximo possível que vocês quiserem aí. Pode comentar à vontade aí no vídeo aí, pessoal, que quanto mais vocês comentar e curtir, o YouTube ele vai compartilhar com mais pessoas o nosso vídeo aí.
Lembrando, pessoal, que também essa vai ser a parte 1, né? Eu quero, durante o decorrer da semana, que a festa dessa pecuária aí é uma semana. Então, em alguns dias aí eu vou estar indo lá na pecuária, lá no local da festa, pra filmar lá dentro, lá a própria festa, as exposição, todas as lojas aí coloca seus produtos lá, né? Exposto lá, a gente chamamos de exposição, e vou estar filmando lá e mostrando para vocês, que vai ser na parte 2 deste conteúdo aí, que é a festa dos pecuaristas. Então você já se inscreve no canal aí, ative o sininho, e quando eu postar outro vídeo, você já vai ser notificado de primeira mão. Pessoal, hoje o YouTube está exigindo que, para que seja divulgado, meu amigo Gordinho, o raposo do bicho. Então o YouTube está exigindo, pessoal, que para que ele solte o vídeo da gente, para que o vídeo da gente alcance mais pessoas, ele está exigindo aí o comentário e a curtida. Por isso que todo vídeo a gente pede, pelo amor de Deus, a gente curte aí, comenta nos vídeos da gente aí, para o YouTube soltar o vídeo da gente aí, para o canal crescer. Olha que traia top, gente, ó. E tem real pendurado aí, meu filho. Você tá doido? Representação da Fazenda Maciel. Mandar um abração especial para toda a turma aí do Supermercado Azevedo. O proprietário aí, amigo da gente aí, Rosimar de Azevedo. Até pediu uma cadeira aí para mim colocar o drone em cima aí. Ele falou: não, meu amigo, pode pegar aí. Depois você manda aí o link pra gente aí, pra gente ver aí. Então, um abração especial aí, Rosimar de Azevedo, toda a turma do Azevedo aí. E aqui eu coloquei a imagem aqui um pouco acelerada para o vídeo não ficar tão longo, né? Olha aí. Tá um pouco rapidinho assim os cavalos assim, mas não é porque eles estavam andando rápido, não. É porque eu acelerei um pouco aí para passar mais logo. Algumas pessoas ficam meio desorganizadas, né? Passa uma coisa aí, demora para passar outra. Olha o pessoal do SBT aí, ó. A turma do SBT aí marcando presença aí na grande festa da pecuária, São Félix Xingu. E a galera do picolé aí aproveitando para vender seu picolézinho. Sol quente de rachar aí, tava bom para eles vender, ó. Meu amigo Marcinho, esse Marcinho é comédia demais, gente. Todo lugar que ele vai, ele faz o povo sorrir. Ele tem uma bichinha ré aí, moça, essa cornetinha, não sei nem como que chama isso aí. Ele faz zoada com essa bichinha. Eu gostaria muito de ter colocado o som dele aí, mas só que tinha música, né? No fundo aí. Ele faz tanta zoada com essa bichinha aí. Marcinho, gente boa demais, engraçado.
Engraçado que só. Só que aí tinha música, né? Tocando ali. Pessoal andasse todo mundo juntinho assim, ó, topadinho assim, um pertinho do outro, aí ficava bom. Quase não dava, não precisava nem ter recorte no vídeo. Olha que cavalinho enrocado esse daí. Aquele lá da tamanho das mãos do outro cavalo lá, ó. Ai, ai. Uns ponizinhos bonitinhos que só, bichinho. Olha os ponezinhos aí de novo. Bandeira do Brasil. Olha que traia bonita aí, ó. Na chegada lá na pecuária, eu fui para lá para filmar de drone lá o pessoal se reunindo lá para receber a premiação. Só que eu ia filmar de drone, mas aí lá não tem como voar porque lá é bloqueado os voos de drone. Lá tem que ter uma habilitação lá para voar, tem que ter uma licença lá e aí não foi possível decolar o drone lá não para filmar não. Aí eu filmei só até chegar lá. Bandeirinha do supermercado Giro, aquela laranja lá.
A terceira aí. Ali vai passando ali os meninos ali, a Amanda, a Thaíde e o Xingu Rústico. Momento aí, pessoal. Ele falou para mim fazer uma foto dele, mais a Amanda. E aí, por causa do barulho dos carros de música, aí eu não entendi. Eu falava hã? E ele faz uma foto de nós aí. E eu hã? Faz uma foto aí. Hã? Ai, ai. Aí até que eu cheguei bem pertinho lá e eu entendi o que ele tava falando. Aí eu fui fiz a foto lá. Aí coloquei a foto aí pra vocês. Amanda Taíde e Xingu Rústico são os proprietários de canal de YouTube também. Já são YouTube grande já eles. Alguém que acompanha a gente aí, quem ainda não acompanha eles lá, pessoal. O canal dos meninos lá é bom. Top demais. Xingu Rústico. Amanda Taíde e tem a irmã dela também, que é a Fernanda Taíde. Canal muito bom deles, top, top, top. Olha essa traia tão que é bonita, pessoal. Foi traia top, meu amigo. Pessoal, lembrando que você que está assistindo o vídeo aqui e você que pediu para tirar foto, eu coloquei lá no meu Instagram. O meu nome lá no Instagram é Zé da Mata ou então é Edivaldo Rodrigues. Qualquer um dos dois que você colocar aparece. Zé da Mata 19. Eu vou colocar bem aqui o nome aqui na descrição aqui. E aí você que pediu para tirar a foto aí, você pode ir lá no meu Instagram lá e que você vai ver a sua foto lá, beleza? Foram muita gente mesmo que pedia pra gente tirar foto. E aí eu tirei fotos de muitas pessoas aí. Já coloquei lá no Instagram. Eu não sei se o Instagram aceita. Aliás, eu não sei se aqui no YouTube tem como colocar o link, mas se não tiver como colocar o link lá do Instagram, eu coloco aqui o nome aqui, e aí você só pesquisar depois aí que você vai ver a sua fotinha lá, beleza?
E aí aproveita e já me segue lá também. É isso aí, galera. Tem que pedir, né? Quem não chora não tem desconto. Na verdade, o ditado não é bem esse não, mas vai que alguém me interprete mal, né? Então vou falar assim mesmo. Tinha mais pessoas lá filmando de drone também. Essa comitiva aí tava muito bem organizadinha, ó. Eles tiveram uma ideia assim dos cavaleiros andar uma fila de um lado e outro do outro da rua. E aí as pessoas que estavam filmando, tirando foto, podia ficar no meio assim, ó. Ficou top mesmo, viu? Então de parabéns. Mandar um abraço lá pro meu amigo Sinelmo. Sinelmo era o organizador dessa comitiva aí. Esse aí achou que eu ia tirar a foto, mas na verdade eu tava era filmando. E aí quando o homem fez a pose, eu já tinha passado. Ele achou que eu ia tirar uma foto, mas na verdade eu tava era filmando. Olha o ponizinho aí, bandeira do Brasil. Olha aí, o jeito que eles organizaram. Esse meu amigo também, que ele tocou o berrante aí pra mim gravar ele. Só que eu não quis colocar aqui, mas tem um shot aqui no YouTube, no canal. Tem um shot dele aí tocando o berrante. Eu não quis colocar aqui por medo também, porque ele tava tocando e tinha música, ao fundo, né? Saía música, som de música ao fundo aí. E aí eu fiquei com medo do YouTube não aceitar. Comitiva estilo bruto. É a galera aí que gosta de ver os vídeos aí de fazendas e terras para vender aí. Em breve terá mais vídeo, pessoal. Amanhã eu já vou. Amanhã é domingo, né? Já vou fazer mais vídeo. No máximo até segunda-feira já vai ter mais um vídeo de fazenda aí. Bora comprar fazenda, pessoal. Bora comprar fazenda.
Aqui agora começa as imagens aéreas. As imagens que eu fiz de drone. É meio complicado pra gente filmar de drone, pessoal, porque tem muito fio, né? Se a gente filmar alto, não presta. E se a gente voar abaixo, perigoso bater num fio, num poste.